Fala aí, rapaziada, beleza? Simples aqui novamente, continuando o Uncharted aqui no canal. Capítulo 8, mais episódio 7, né? Acho que devo ter juntado lá os dois ainda, nem editei os dois passados, né? Mas, caramba, tô tomando muito tiro aqui. Vamos sair daqui primeiro. Ontem estava gravando parte 6 e 7, né? Nossa, velho. Caraca, tem muita gente aqui. Eu queria que vocês fossem perto daquele barril, pode ser? Opa. Ai, caramba, nossa, minha mira ficou lá no último vídeo. Ainda não editei, mas provavelmente juntei o 6 e o 7, então... Mas é capítulo 8 para nós, episódio 7, então. Herói. Ai, meu filho. Mas que droga, hein? Para de se esconder aí, ô. Puto. Agora! Granadinha, granadinha. Caramba. Mano, para disso. Olha, que puto, mano. A mira não acompanha. Acho que eu tenho que aumentar a sensibilidade. Putz, só uma granada. Boa, cara. Boa. Começou o vídeo daquele jeito que o povo gosta. Nossa, o que aconteceu, cara? Não vais ter tanta sorte desta vez. Toma aí, vai. Dessa vez eu vou fuzilar, mano. Nossa, que mentiroso você, hein, cara. Parece que pegar todas as nossas armas, a gente só tem essa pistolinha aqui, que provavelmente tava no carro ali. Olha o cara fazendo o samba do tiro louco. Bom, acho que agora tá mais de boa. Olha, esse aqui tava com um revólver. Nossa, Helena, pensei que era um cara já. Ó, se fode aí. Caramba, esse cara tem muito dinheiro mesmo pra bancar tanto maluquinho, né? Beleza, desperdiçar dinheiro. Ah, nossa! O gordão agora voou uns 3 metros de altura, né? Certo, que a arma é forte, mas também não vamos exagerar, né, tio? São péssimos atores. Essa aqui é a verdade. É uma beleza, né? A gente sai achando granada assim no chão. Pensou se fosse assim na vida real? Vai ver que lá no Paquistão deve ser, né? Ah, não, mentira, porra. Não é não, mas... Mesmo que eu precisava. Nossa, coitado, cara. Descola essa sandália aí pra mim, tio. Calor, né? Aqui com esse tênis aqui tá foda. Vai dar um chulé desgramento. Ainda mais que molhou, né? Então vocês imaginam. Então, vamos lá, vamos escapar aqui com ele. Isto foi um grande erro. Em sério? Eu devia ter virado antes da ponte. Tens cá uma piada. Ah, anda cá. Quero que vejas isto. Isso ainda funciona? Aham. Repara nisto. Ok, vês este edifício no porto? Devia ser aqui que os barcos que chegavam à colónia descarregavam os porões. Portanto, se o tesouro do Eldorado veio para esta ilha, de certeza que deve ter passado por aqui. Espera aí. O que era aquilo? O quê? Rebobina. Sim. Espera, para. Uhum. Aquilo ali. É a nossa saída daqui. Vamos. A nossa saída daqui? Estás a desistir? Se ainda não reparaste, estamos em desvantagem. Até agora safámos. Eu dispenso o teu cadáver crivado de balas na minha consciência. Vamos. Oh, por favor. Desiste tu se quiseres, mas não me uses como desculpa. Pronto. Sou eu, ok? Eu desisto. Agora, vens ou não? Então é assim? Tu vais simplesmente esquecer o tesouro e o Drake? Rei Esparta, não vale a pena morrer por isto. Ok. Ok. Escuta, de qualquer forma temos de regressar ao porto. Não te preocupes. Discutimos isso mais tarde. Vai ser giro. Espera. Desta vez, eu guio. Ok. Louco, meio injusto isso aí, né? Porque ela pilotou pra caramba ali o carrito aquela hora, né? Vamos pegar um jet ski maroto aqui, ó.
Acho que... Será que tem alguma coisa ali? Dá pra gente ver, né? Prometi a vocês que não ia atrás dos itens lá, mas... Sei lá. Deixa quieto, acho que não dá pra ir ali. Vou pegar o jet ski aqui e vambora. Você vai ter que atirar, hein, mulher? É, mantenha X ou R2. Bom, não com percebo. R2, então. Como é que uma colônia inteira simplesmente desaparece? Parece que temos companhia! Ai, caramba! Acerta no barril! Nossa, bem... Eita, nós! Pera aí! Nossa, muito ruim pilotar isso aqui. Vamos lá. Nossa, bem que ela podia... Ah, fala sério. Ela podia atirar nos caras, né? Vamos lá, mulher. Então, eu vou ter que atirar com ela aqui, né? Vai ser meio tenso. Ela podia fazer isso sozinha, né? Pela gente aí. Toma, voa aí, trouxa. Beleza, vamos lá. Ai, ai, ai. Tem. Morre. Acho que eu vou coisar com X mesmo. Pera aí. Me mata não, tio. Vou esperar um life maroto aqui. Eu não quero morrer, não. Ok, vamos lá então. Eita, cadê? Palhação. Eita, isso aí também atira bomba. Nossa, pra onde agora? Aqui. Ai, caramba, cadê? Toma, boa. Aguenta. Ai, que bosta. Foi esquisito. É ali. Agora só temos de encontrar uma entrada. Sabes, li uma vez uma história sobre um tesouro inca amaldiçoado. Achas que... Por favor, não me digas que acreditas nessa treta. Estou só a dizer... Alguma coisa horrível aconteceu aqui. Uma colônia inteira não se evapora assim sem mais nem menos. Pois. Bem, como explicas isto? Obrigada. Papel é esse, Helena. Tesouro amaldiçoado, ixi. Para com isso, hein? Conseguimos chegar lá acima pelo cabo. Ah, vamos lá investigar. Eu fico vamos aqui lá, então. Não. Não, vamos junto. Que merda é essa? Ai, que droga. Não para quieto pra acertar a cabeça dele. Bora as bolas. Cara, você tá me tirando, hein? Pera aí. Isso deve ter doído. Nossa, o cara tá atirando a pedra na frente dele. Pior que eu. Baixem a cabeça! Disparem, mas... És meu! Vocês estão pedindo chumbo mesmo. Então toma. Atrás dele! Atrás dele! Tô vendo! Oh, que merda. Oh, caramba, viu. Ah não, esse peixeiro aqui vai me matar mesmo. Toma, desgraçado. Vai pescar um peixe, vai.
Faz parte do bando do Ruffy, chapéu de palha. Ele é o chapéu de pano mesmo. Ô louco, temos um apelãozinho ali em cima. Caramba. Recuperar o life, aí a gente vai lá. Uou, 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 uou. Santa apelação, Batman. Toma. Não, não, não. Quero minha pistolinha de volta. Vai vir mais aqui, não? Nossa, soltei. Que beleza, meus amigos. Aí, ridículo. Ele está ali. Ele está morto. Nossa, estourou a granada perto dele. Ok. Toma. Tem mais? Bom, vou levar esse... Ui, caramba. Está cercado. Lá está ele. Ele está aqui. Pera aí, pera aí. Caramba. Os caras aqui não são nada amistosos, né? Mas, enfim. Agarre. Essa muretinha não vai aguentar, né? Nossa! O que, que ele fez? Que mal... Ai, caraca. Tudo bem. Ele está aqui. Agora vamos botar os gordão pra voar. Beleza. Agora podemos pegar a K novamente. Vamos lá, então. Opa, o que é isso? E agora? Morre aí tranquilo, tio. Opa. Tem algo a piscar aqui. Estou a vê-lo. Ai. Calma aí, calma aí. Ai, meu Deus. Nossa, que isso? Morreu, tipo, por quê, tá ligado? Por quê, cara? Ele está aqui! Vamos ficar assim, de boa. Ah, vai parar pra recarregar? Então toma. Capítulo 9, então, galera. Vou ficando por aqui. Nos vemos, então, no próximo vídeo. Comentário aqui no canal. Beleza? Até mais, então. Falou. Valeu.